Vou dormir um sono bem gostosinho. Salve, galera! Bem-vindos a mais um vídeo que a gente tá falando com vocês, é o Rony Louco, do canal das Caçadas. Como é que vocês estão? Beleza? Cara, que sono! Bastante sono. 8h20 da manhã, chegando aqui na feira de Caxias, Duque de Caxias, para mais uma caçada gamer. Como é que vocês estão? Espero que vocês estejam bem e tendo um domingo ótimo aí, feriadão. Tô com sono porque trabalhei na madrugada, rapaziada. Fui dormir 5 da manhã para acordar às 8 aí para fazer a caçada gamer que vocês tanto amam aí, beleza? Então vamos lá, pessoal, vamos fazer a nossa caçada gamer. Deixa aquele like, compartilha o vídeo. É aquela coisa, e vambora pro vídeo aí. E hoje tá nublado, não tá sol quente, tá gostosinho. É, pessoal, começando a feira já com caneta azul. Um monte de caneta azul no chão perdido, hein? Caneta azul! Azul caneta azul, tá marcada com minhas letras. Que é isso, cara? Que é isso? Um projetor. Projetor. Cara, que projetor grande, cara. Que é pra cinema, né? Caraca, mano. Que é pra passar filme só se for no cinema. Que isso, mano. Só pode ser pra cinema. Caraca, projetor de antigamente, né? É. Nossa, nunca tinha visto um projetor assim, cara. Cara, eu não duvido nada que seja de cinema, tá ligado? Não parece ser antigo, não. Sânio. Muito louco, né? Essa foi foda, essa tem um ar-condicionado, cara. Não parece ser tão antigo. É isso mesmo, é um projetor, cara. Projetor Pro, não sei o quê. X-Trex. É o cara que tem um salão, né? Dá pra fazer um salão. É, isso não deve funcionar não, cara. A TVzinha é maneira também. Provavelmente tem que fazer alguma manutenção. Ah, né? Provavelmente. Imagino que não deve puxar de energia disso aí, cara. É. A TVzinha top, rapaziada. Sharp. Aquela ali é mais antiga ainda, ó. TVzinha do Chaves. Aquele episódio lá do futebol lá do Seu Madruga. Devia acontecer logo agora que tem um jogo de futebol internacional. Acontece por eu estar comprando porcaria de segunda mão. Eu não compro mais nada. Sabia que agora há pouco acabou a luz do cortiço todo? É, essa é antiga. Não sei qual é a mais antiga. Se essa, essa tem também, ó. Várias. A mais chineses. Antiga foi embora. Foi? O cara levou. Caraca. Aí. É, esse daqui deve ter uns. Bota aí 60 anos. Aquela é mais antiga. Aquela é mais antiga. Antiga? É, sem dúvida. Era. É, né? É, pô. Bota uns 70, 80. Mais ou menos, 1920, sei lá. Entraram na minha casa armado. Levaram o Rolex, meu rei. Levaram o cordão de ouro. Levaram 3 caixas de relógio que eu tinha. Que isso? Mano, levaram mais de 5 milhões meus. Que? Mano, levaram mais de 5 milhões meus. Que? Funcionando o CD, tá? Ele é pra. Tá, onde é? Tá quanto aí? Entendeu? Tô ouvindo ele aí falar. Tem um controle. Peraí. Só não tá funcionando o CD? Não, tem tudo aí. Só não tá funcionando o CD. O OPL ele funciona. Tá, o OPL. É, hoje em dia o OPL resolve muita coisa. Não, e é o melhor que tem, né, cara? Que também gosto. É, eu também uso muito OPL. Legal, tá sabendo bem. Não, eu tô ligado. Tá certo. Entendeu? Tá pedindo quanto aí? Preço justo aí? Não, precinho. Coisa é 200 pratos. 200. Vai com esses controles todos. O senhor testou em casa? Não, esse aqui tá bom. Esse aqui tá bom. Tá? Esse aqui tá bom. Isso aqui eu não testei. Tá? Mas tem um outro desse ali também. Ele é não de fonte? Acho que ele é de... Não, eu tenho as fontes tudo aí. Tem ah, tudo tem? Aí. Legal, ele é de fonte. Aí. Tá novo, uma coisa tem que ser dita. Tá novo, tá novo. Tudo aí, é a fonte dele mesmo, tá aí. Aí tem outro aqui, ó, outro controle aqui que eu não testei. Um eu testei.
Legal, legal. Aí eu tenho aqui, ó. Pessoal, o som tava cortado porque tinha música com direitos autorais. Cada bonequinho desse aqui é R$5, tá, pessoal? Tem várias variedades aqui, vários bonequinhos, vários tamanhos, tem de 10 também. Os de games são esses aqui, tá? Alguns eu já tenho em casa, mas olha, tem de tudo aí, ó. Só dá uma olhadinha. Pode pausar o vídeo, quem me pede pra fazer vídeo dos bonequinhos, tá aí, ó. Essa é a feira do rolo aí de Duque de Caxias. Não faz isso não. Hein? Não trabalha porque não quer. Tem amigo, era motorista de ônibus. Tem amigo meu? Não era motorista de ônibus? Tem amigo meu, não sei como é que ele reclama que tá duro, porque ele trabalha de Uber e ele trabalha no Detran. Porra! Pô, no Detran ele não cabe ré, ele trabalha no Detran. Uber e Detran. Ele trabalha na matriz daqui do Rio. Ele é concursado? Não sei, isso aí nunca parei pra perguntar pra ele não. Eu abandonei. Escravizão. Just Dance. Não. Ok, ônibus? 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 Sim, ônibus é. Não, ônibus de mercado. Eu não achava. Que isso, cara? Eu abandonei. Vou botar a criança pra assim, levar ele. É bom. O problema é. O responsável de nada. Olha os reloginhos aí. O cara que tá acima de você. Porque normalmente que você fala não pro cara. Powerbank, celular. Você fala não, aí o cara começa. Controlezinho que eu não sei de onde que é. Acho que é de PC, ó. Cabo. Do óleo, né? É, entendeu? Quanto tá o violãozinho? 130. Aquele é cavaquinho? É. É 130 também? É elétrico. Ah, tá. Já ia perguntar porque com o violãozinho pequeno é, é o mesmo preço. É. Se o violãozinho, se o grande é 130, o pequeno tinha que ser mais barato. Não, nada a ver, irmão. É, mas aquele é cavaquinho. Até o da Frozen tem, ó. Até Frozen tem, mano. É. Bom dia, bom dia, bom dia. Tá quanto isso aqui, doutor? 10 reais. Um DVDzinho, né? Pensei que fosse um livro, um DVD. Só aceita Pix, essas coisas? Não, né? Tá difícil isso aqui. Isso aí fora aqui. Vou ver aqui. Acho que tá completinho. É a segunda temporada, pessoal. 10 reais. Essa marca. Acho que eu vou levar. Tem que arrumar o dinheiro que eu tô no Pix. Fala, pessoal. Tô indo lá buscar o dinheirinho lá. Que o cara não aceita Pix. Pessoal, eu não sei vocês, mas eu tô falando perto do celular porque eu tô sem a fone hoje. Eu não tô andando com dinheiro mais, cara. Até na Uber, no meu trabalho, eu só tô aceitando cartão de crédito. Então, eu não sei se vocês aí, deixa nos comentários aí se vocês estão andando sem dinheiro. Eu tô andando sem dinheiro. Só Pix, pessoal, só Pix. Então, tô indo lá buscar agora o dinheiro pra pagar o rapaz lá da feira. Beleza? Tamo junto aí, pessoal. Tamo junto. Vou lá agora ter que ir lá andar 1 quilômetro no extra pra poder pegar o dinheiro. Pra pagar o coroinha, pra pegar aquele DVDzinho do Cavaleiro Zodíaco.
Enquanto isso, deixa aquele like. Chegou até aqui? Pô, deixa aquele like pra fortalecer meu trabalho, beleza? Tamo junto. Vou guardar o celular aqui porque não pode ficar andando com o celular filmando não, cara. O bicho pega se ficar filmando muito, muito aqui. A gente tá na beira da favela, meu irmão. Do outro lado ali é a favela do lixão. Favela do lixão. O bicho pega. Vou lá. Tamo junto. Aí, parceirinho, aí, ó. Só tem isso, cara. Vamos ver se tu é bom. 50. Aí, troco tu tem, pô. Obrigadão. Valeu. Me dá só a mercadoria agora. Não, não adianta. Pô, senão fodeu. Obrigado. Senão, tem mochila aqui? Ah, tá. Obrigado, tá? Valeu. Valeu. 150, até os 130 vai vender pro senhor. Ah, tá completo aqui, ó. Tá, eu tô vendo, hein? Esses Play 2 aqui tão bons, cara? Cara, eu não sei como é que ele tá, não. Eu fiz minha transação com ele aí, não sei como é que tá o estado dele, não. Eu botei 80 cada um aí, os dois aí, dá pra vender por 120. Os dois, 120. É. Até 100 dá pra vender, porque eu tô vendo o seu estado dele aí. Entendi, aí, não. Conta do cara do risco aí. Entendi. Compra no risco, né? Os controles parece que tá bom. É. Esse aqui tá com botãozinho, pessoal. Um botãozinho. Esse aí o cara falou que é de pendrive. Tem que ter. Só pega no pendrive esse aqui, o cara falou. Esse tá no pendrive. Esse aqui, ó. Chuta aí quantos anos eu fiz. Ah, esse aqui. Esse aqui tirou o leitor. Mas ele falou que esse aí funciona no pendrive, esse aí. Agora a raridade tu tem também, ó. Polaroid. Ah, essa raridade aí eu tô vendendo ela no barato aqui pra ir embora aí 150. Tem gente que chuta o preço dela. Isso aqui é o quê? A pilha? Eu nunca tive isso aqui não. É a pilha? Não sei. Mas ela tá bem cara ela. É, acho que ainda funciona. Polaroid ainda funciona. É, mas ainda tem, cara. Polaroid. A Polaroid ainda existe, cara. Ela faz ainda esse tipo de câmera. Isso aí sempre tem quanto pra enfeite pra usar também. É, bota pra enfeite também. Bem, pessoal, não tem videogame hoje. Videogame esse que me interessa, mas peguei esse Cavaleiro Zodíaco que eu gosto muito, tá? Até agora foi isso que eu peguei. Porque videogame em si. É, não achei coisa que me interessasse, né? PlayStation 2, pô, R$200. Pô, eu tenho PlayStation 2 pra caramba em casa hoje. Então vamos continuar aí que essa... Olha esse é o movimento da feira hoje. Feira de Caxias. Ainda tô na metade, vamos olhar aí o que que tem. Mas por hora, não achei nada que me interessasse. Tamo junto, pessoal. Deixa aquele like, hein? Se tá gostando até aqui, deixa aquele like. Pra fortalecer e me ajudar aqui no meu canal. Me incentivar a continuar fazendo caçada, beleza? Tamo junto. É, pessoal, que eu acabei de achar aqui, ó. Revistas Herói. O cara me autorizou a dar uma olhadinha. Tava aqui no chão. Só tem essas, não tem outras não? Só tem essa, né? Eu tenho uma coleçãozinha, vocês sabem que eu tenho uma coleçãozinha dessa em casa, né? Então, vamos ver quais são os números que eu não tenho, cara. Deixa eu botar uma sombrinha aqui, ver se eu consigo mostrar pra vocês. Que maravilha, cara. Isso aqui é nostalgia pura. Revistas Herói. De vez em quando eu acho na feira, cara. Ó, essa daqui eu devo ter. Vou cortar o áudio agora que tem músicas com direitos autorais, tá bom?
vendido isso aqui. Pam, pam. Pam, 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 pam. Pam, pam, pam. Bem, pessoal, acabei comprando esse lotezinho de revistas, tá? Ó, o que acontece? Quem quiser, entra em contato por esse telefone que tá aparecendo agora no vídeo, beleza? Não tem interesse de ficar, porque essas aqui eu tenho. Olha que bonita essa daqui, ó. Nostalgia. O cavaleiro mais foda que tem é esse aqui. 3, 4, 5, 6, 7. Beleza? Só entrar em contato aí, cotar o preço. Faço um preço legal aí pra galera do canal, beleza? Tamo junto, vamos continuar que tem mais caçada. Aí, pessoal, acabei de achar aqui, ó, Kinect do Xbox 360. Tem uns aparelhos ali, ó, desse senhorzinho. Esse aqui também é 50? 50? Agora fechou. Aí, ó. O Sérgio não quis vender a bolsa pra gente, não. Falei, faz aí, que daqui a pouco eu preciso. Cara, eu não vou levar porque o meu Ziba eu já vendi. Cara, tô falando pra ele que quando eu tinha um aparelho, eu queria um controle e não tinha. Agora eu achei o controle. Agora eu vou ter que arrumar o console se eu levar o controle. Eu também não tenho console não, mas eu tô na esperança que eu arrumo ali um dia, cara. Eu tinha um, mas eu vendi na época. Esse tá até inteiro, hein? Tá até inteiro. Maneiro, maneiro. Aí, vou embora. Não, já filhão. Eu vou lá, não, pode ir embora, vai com Deus. Pode ser, pode. Olha os joguinhos aí, pessoal, de Xbox 360. Desbloqueado que roda, né? Claro. Nintendo! Nintendo! Com. Ué, Nintendo no Xbox? GTA San Andreas. No 3.0 aqui, ó. No Xbox desbloqueado 3.0. Pra frente e pra trás, pra um lado e a outra lá pra cima. É um videogame que foi tipo online, né? É. Pô, mas, cara, esse videogame tinha, assim, pela ideia, era pra ser revolucionário, velho. Aí, pessoal. Esse tá lacrado, hein? Jaspion lacrado aqui. Tô na barraca de um conhecido, tá, pessoal? Na barraca de um conhecido aqui da feira. Pessoal, perdoem, desculpa aí o som aí, mas hoje eu tô sem fone, tá? Então, o som tá meio embolado aí, mas... Peço que vocês me perdoem dessa vez aí. Meu microfone quebrou vindo pra cá. Então tá aí, ó. Tu tem Zibo? Cara, eu tinha, vendi recentemente, mas eu tô esperando ter um novo já. Ah, meu. Então leva, porque realmente eu não tenho interesse de pegar. Irmão, se vendi porque eu vendi barato o meu, cara. Eu vendi até, cara, na época até vendi bem, cara. Vendi por 400. Tu teve na época? Eu vendi na época, cara, acho que eu vendi ele foi em 2020, cara. Pessoal, dá uma olhada nesse PlayStation 2 aqui do Fábio. Tô na barraquinha dele. Olha isso. Esse cara aqui te interessa não, né? Como tá bonito. Esse aqui tá... Aí, muito bonito, cara. Deixa registrado aqui no canal. E com a gaveta que não trava ainda. Um PlayStation 2 com uma gaveta que não trava é... Cara... E aí, pessoal, a barraquinha do Fábio, como sempre, bastante coisa. Dá uma olhada nesse Super Nintendo aqui, pessoal, olha isso. Playtronic. Muito bonito. Mega Drive. Você que gosta de videogame antigo, cara, quiser começar uma coleção, passa aqui na loja na barraquinha do Fábio.
tem um pouco de tudo aqui, cara. Eu não vou deixar os valores, que é muita coisa, tá? Mas tem que vir aqui na feira falar com ele, tá? Tá beleza? Ó, ó os cartuchinhos aqui. O Master System. Tem até um E-Vision aqui, ó. As fitinhas de Nintendo 64, pra quem coleciona. Olha só. Até um controlinho ali, ó. PlayStation 3 branco. Então tá aí, pessoal. Essas são as coisas da feira hoje. Quem quiser olhar aí, dá um pause no vídeo. Beleza? Fita essa daqui, Genesis. Fita de Nintendo escrito nele, Genesis. R$60. Olha essa aqui. Essa aqui com a proteção. Gotcha. Que legal, hein? Aí, pessoal, olha, até o... Ele quase... Não tem poeira dentro dele. Tu não limpou ele não, né, Fábio? Tu já pegou ele assim, né? Olha, pessoal, não tem poeira dentro do aparelho, ó. Esse é o modelo 50.001. Desbloqueado ainda, ó. Que bacana, pessoal. Deixa registrado aqui, porque esse aqui me impressionou. Olha esse PlayStation 2 aqui. Pintado esse PlayStation 2, tá, pessoal? Pintado. Modelo 79.001. Bonito. Fala, pessoal, finalizando o vídeo por aqui. Não tive tanta coisa pra comprar aqui, né? Comprei, foi um DVD e umas revistas nostálgicas da Herói. Somente isso. Então, caçada hoje foi um pouco xoxa. Mas semana que vem tem mais, pessoal. Isso aí. Feira é assim, às vezes não tem nada. E tinha PlayStation 2, mas eu não tenho interesse de pegar PlayStation 2. Tô com bastante coisa lá, sucata. Então não tô a fim de gastar dinheiro assim. Beleza? Mas agradeço. Se você chegou até aqui, deixa aquele like, se inscreva no canal. Não se esqueça, para dar aquela força. Quero agradecer os membros também do canal. No final vai aparecer os créditos com os nomes dos membros do canal. Obrigado a cada um, a todo mundo aí que ajuda. Beleza? Tamo junto, pessoal. Até a próxima caçada. Um abraço do Rony Louco. Fui!